Mas são umas desaforadas. Sexo, só o nome, Deus. Imagina. Do lado da igreja, bem na cara da gente. Ela, sujeitinha atrevida. Como é que é? Vai ficar pronto pra hoje? Deus quiser. Sujeitinha sem vergonha. Oh, bom dia. Nós vamos inaugurar a nossa boate. Estão todas convidadas. Atrevida ela, hein, mãe? Como se a gente fosse igual a elas. Mãe, vamos embora daqui, vamos. É o cúmulo! É mãe... o cúmulo, sem vergonha! Sai, Pedrada! Sai, tá correndo! É. Seria muito engraçado se uma delas não fosse a mulher do prefeito. Mas o que é que tem isso? Sei lá eu, gente. Olha, é melhor a gente não aceitar mais provocação dessa espécie, tá? Levantaram a saia pra gente! É? Foi ou não foi? Não, só não fizeram pior porque a gente saiu antes. Não, mas e o que é que elas iriam fazer de pior? Oh, gestos obscenos. Não, mas tá muito certo, isso é muito bom pra vocês não irem cheirar lá na frente da boate. Nós só fomos ver pra ter certeza. Padre Hipólito fez um sermão, pai, você precisava ter visto. Mas esse padre também, vou te contar, hein, só faz esse tipo de sermão. Mas será que não existe um pecado maior do mundo do que a inauguração de uma boate? E ele tem toda a razão, isso é uma indecência. E você, como prefeito, fica muito mal nessa história. E o senhor bem que podia proibir, né? Mas eu não posso, porque isso aí é um pedido pessoal de senhorzinho Malta. Mas que interesse senhorzinho tem nisso? Não, mas não tem interesse nenhum, a não ser no desenvolvimento da cidade, né? Desenvolvimento da sem-vergonhice. Mas depois isso é uma incrementação do turismo, que afinal de contas o turista quer. Já não chega a ficar visitando os lugares sagrados, não? Não chega, minha filha. Isso é bom para os romeiros, mas turista quer outra coisa. Eles vêm aqui para passar um tempo, para passar férias, querem gastar dinheiro, tem que ter atração para segurar essa gente. A gente tem que fazer de tudo um pouco para que eles possam... Emilinha, ou melhor, dona Emilinha, por favor, a minha agenda, assim, para o Jack. Turista tem que gastar dinheiro, então quanto mais tempo a gente segurar eles por aqui, não é? Mais dinheiro vai entrar, mais a gente vai arrecadar, é isso que tem que acontecer. Não concordo com isso. Nem eu. Até hoje, todo mundo ganhou dinheiro e não precisava de nada disso. Seu Zé das Medalhas ficou rico vendendo santinho e imagem de Roque Santeiro. E como ele, muitos. Ai, mãe, meu Deus do céu, mas eu tô aqui tão atarefado. Poxa, tô pensando que vocês vêm aqui pra me ajudar, vocês vêm aqui pra criar um caso. Quem cria caso é você? Tá bem, pai, o que eu posso ajudar? Mas é, veja aí, se você descobre qual é a hora que a comitiva do governador vai chegar, enquanto isso eu vou lá ver como é que tá os preparativos todos. Furou? O que é, pomba? Não pense que isto termina aqui. Nós vamos continuar esta história lá em casa.